Fala galera, tudo beleza? Eu tô aqui pra mais um vídeo. E dessa vez, galera, é o seguinte, eu tô aqui com um vídeo no canal do Might. E eu quero apresentar o meu canal pra vocês. Se vocês quiserem, se inscreve no meu canal, tá no link aqui da descrição, primeiro link. E também tá aparecendo nos cards, se o Might colocar, tá nos cards aqui o meu canal. É, então, seguinte, ó, a gente começa aqui matando os casca grossa aqui, né? Então, vocês viram que dá pra dar impulso nesse jogo, né? Os negócios muito... Os paranauês são muito doidos, sério. Dá pra dar impulso. Aí você faz o grind, é muito legal. Tô tentando olhar pra tela do jogo e pra webcam no mesmo tempo, mas... Aí a gente... Galera, o mais estranho é que dá pra você, tipo, pular no carro e chegar lá e... Pula ele. Então, aí você dá o grind também. O grind, ele é muito top. Sabe o que eu gostei? Eu gostei muito do cenário. O cenário tá muito top. E dá pra você nadar na água também, que isso é uma coisa que eu vou mostrar depois, né? Que a gente tá aqui no carrinho de polícia. Ó, tem vários detalhes. Tem táxi ali, que vocês estão vendo ali do meu lado. Tem o táxi. Tem o... Eita, poxa, tá chovendo agora, velho. Tem... Esse monstro aí, que eu acabei aqui de matar, ele é muito apelão. Ele é muito apelão. Mas, tipo, se você jogar a bomba congelante aqui agora, ele fica muito lixo. Olha a horda. Ah, tive uma ideia. Vou jogar na horda toda ali atrás, velho. Caraca, vai ser muito top. Vamos usar agora a bomba. Caraca, moleque. Muito doido. Até ficou ali congelado, vocês não viram? Então, galera, se você gosta do vídeo, já apoia deixando o seu like e já se inscrevendo. Eu não sei como é que eu consigo jogar de uma mão. Então, vamos aqui pros paranauê muito doido. Vamos continuar aqui matando essa horda. Que como eu falei, eu ainda não falei. É, tem várias hordas. Aí você não pode ficar parado no mesmo lugar. Não é que nem um FPS. Essa é a diferença. É muito top. É um FPS cartoon que você não pode ficar parado. É um FPS parkoureiro. Melhor definição de Sunset Overdrive. Na minha opinião, o melhor exclusivo de Xbox One até agora, 2016. O jogo é de 2014, então, joinha. Muito top o jogo. Caraca, velho, esse monstro, ele é muito OP. É, tem tipo uns robôs, esse daí é o robô da Fisco. Tem vários robôs da Fisco no mapa, é muito top esse robô da Fisco. Que quem, se vocês quiserem, no próximo episódio eu faço um pouco da história desse jogo, né? Aqui no canal do Might. E também eu acho que vai ter muito vídeo lá de Sunset Overdrive no meu canal. Se você quiser ver, link na descrição. Se inscreve no meu canal. A meta é 200 inscritos. 200. Não, 200 inscritos. Eu tô com 120. Vamos continuar. Aqui, vocês estão escutando um pouco do barulho do controle? É por causa do áudio. Desculpa aí por vocês estarem escutando um pouco do barulho do controle. Eu acho que vocês estão escutando, né? Se não tiverem... Ótimo. Então, vamos continuar aqui. Galera, dando impulso no carro é a melhor coisa do mundo. É a melhor coisa do mundo. Só que o problema é que não dá pra dar impulso no caminhão, que nem vocês viram, velho. Não dá. Não dá. Não dá. Olha aí, só nesse pequenininho que dá. Olha, até o... Eu fui pra lá, velho. Porque meio que, tipo, não dá pra dar impulso no caminhão. Eu vou tentar escalar esse prédio com a maior força do mundo. Vamos tentar escalar o prédio. Vai. Vai, pode escalar o prédio. Vai, escala aí o prédio. Vamos escalar o prédio aqui. É, rapidão. É só você subir nesses arbustos que nem eu tô fazendo aqui agora. Que fica muito top, velho. O arbusto, ele tipo que te dá um impulso. É o Superman por um segundo. Caraca. Eu vou comprar um pouco de arma, né? Vamos ver quanto dinheiro aqui que eu tô. 16.535. Dá pra comprar alguma coisa? Vamos ver lá, velho. Ah, vamos ver. Se a gente não achar alguma coisa interessante, né? Pra fazer. Tem muita coisa pra fazer nesse jogo. Véi, quer saber? Eu não vou, não. Eu não vou. Galera, então, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É claro, se gostaram, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos. Muito obrigado por assistir. Falou! Então, galera, eu queria que vocês se inscrevessem no canal do Might, que é muito top o canal dele. E também se inscreve lá no meu canal. Isso daqui é tipo que uma adição no vídeo, que eu tô fazendo tudo agora. Mas antes de terminar, vou matar aquela hora.